Realmente valeu a pena, a gente está aqui junto e foi algo de Deus mesmo. Deus está ali. É eu, o Harrison e Deus. É o nosso caminho. Não tenho palavras para descrever o amor que eu tenho por ele, o carinho. O afeto. A Jennifer é uma pessoa incrível. A energia que ela tem é algo incrível, assim, eu acho lindo dela. Ele é o grande amor da minha vida, isso não vai parar, isso vai continuar sempre. Eu acho que a paixão, ela vai e vem, é altos e baixos, mas o amor continua para sempre. Nós somos muito diferentes, mas somos diferentes de uma maneira que eu acho perfeito, porque a gente se completa. Você é tudo o que faltava em minha vida, e espero ser o mesmo para você. O normal seria eu dizer agora, nunca mude, continue sendo essa mulher que eu amo. Mas na verdade eu vou dizer, continue mudando, porque assim você continua mudando a minha vida. Eu te amo, e cada vez mais... E cada vez de um jeito novo. Amar você é ter razão no verbo amar. Amar você é como se fosse o som dessa cachoeira que a gente escuta hoje. Calmo e tranquilo. Amar você é ter um abrigo para se refugiar. Amar você é incrível.